Tá aqui, o gráfico feio, não gosto, muito volátil, feio, né? Candles grandes, muita sombra, muita volatilidade, não tem muita direção. Ativo bem feio, realmente, eu já teria excluído ele da minha listinha pela cara feia dele, né? Eu prefiro ativos direcionais. Pode cair, mas que caia de uma forma bem linear, bem tranquila. Ele não, esse aqui é cardíaco, é nervoso, então volatilidade ruim. Rompeu, fez um fundo, talvez aqui no primeiro dia do mês, dia seguinte, né? Rompeu, dia 3, rompeu o máximo do dia anterior, recuou nos dias seguintes, uma entrada atrasada ainda é possível. Se eu fosse comprar esse ativo, eu teria comprado no dia 3 ao romper a máxima do dia anterior, foi dia 1, dia 2 foi feriado, então agora no mesmo patamar, 3,71, isso para mim é uma entrada atrasada. Agora, eu entraria com esse candle de hoje, né, feio desse jeito, trabalhando na mínima do dia, não sei, talvez com um pouco de posição, uma posição menor, talvez. Então o ponto de entrada era exatamente esse, nesse candle altista. Por que não seria agora, né? Enfim, com um stop mais claro, né? Pode ser uma chance de ser stopado maior, porque o candle é baixista, o candle de hoje é baixista, mas em termos de ponto de entrada, está num ponto certinho, onde eu teria achado interessante naquele momento, 3,71. Então, para quem não tem medo de stop, pode ser. Eu só não gosto da cara do ativo, né? Eu não gosto dessa volatilidade. Outra possibilidade é esperar parar de cair, formar um candle altista, dia seguinte romper máxima, e aí sim uma entrada, talvez pagando mais caro, mas uma entrada com mais segurança. Então, é isso que eu faria para SAPRE 3.